ao Espaço Churu pelo convite. Obrigado, Churu. Churu que faz esse movimento aí uma vez por mês, é isso? Isso. Convida as bandas. É um 0800 aí que ele faz. Geral. Por pura caridade, amizade, que brother mesmo. Valeu, Churu. Mesmo. Vou falar mais ainda durante o show. A todos os motoclubes aqui presentes, muito obrigada pela presença de vocês. Pessoal aí, ali fora, valeu. Obrigada. Espero que vocês gostem do show aí. E eu vou falando aí, conforme eu percorrer aí do show, tá?